Fala aí, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo pro canal. E bom, rapaziada, nesse vídeo eu vim trazer aqui pra vocês um addon muito top para o nosso MCPE. E nesse addon aqui, rapaziada, vai estar selecionado aí vários emotes para o seu MCPE. E, mano, tá muito top esses emotes aqui, tá? Então, mano, vou deixar pra vocês o download desse addon na descrição, beleza? Vou deixar também um vídeo aí na descrição ensinando a tá baixando e também a como tá instalando. Pra você que não sabe aí, tá baixando e também a como tá instalando, você assiste aí esse vídeo, tá? E nesse addon aqui, vai selecionado esse item aqui. E aí, quando você segurar nele, cara, olha isso, mano. Aparece muitos emotes aqui, ó. E todos eles você pode estar aí utilizando. São aí no total, acho que é 25, tá? Emote. Ou seja, tem muita coisa e tá bem top, beleza? Ó, até fiz um emote aqui, ó, sem querer. Mas beleza, tem, por exemplo, aqui, cara, mortal, mano. Olha isso. Ele dá aqui o mortal, né? É, tem várias dancinhas aí também. A gente vai estar vendo aí, tá? Eu tô utilizando aqui a versão 1.19.50 e alguma coisa. Eu não sei qual que é, tá? É a mais nova aí. Mas, cara, funciona aí em várias versões esse addon, porém tem versão aí que não funciona, tá? Então, se você não conseguir baixar, não conseguir instalar, você comenta aí, pra mim estar tentando te ajudar, tá? Mas é isso então, né, rapaziada? Bora utilizar aqui então esse addon. Então, quando você segurar aqui, né, como eu falei, já aparece aqui, tá? Então, o primeiro vai ser esse dab, né? Então, ele vai estar fazendo esse movimento aqui, ó, com o braço, né? Toda hora, cara, olha isso. E pra você sair, é só você dar uma andadinha aqui, né? Apertar shift, tanto faz, tá? Segurou aqui de novo, tem esse aqui também, né? Que ele vai ficar aqui todo abaixado, cara, olha isso, mano. Tem o terceiro aqui também, que ele vai fazer esse movimento aqui com a mão também, né? Ele parece também rindo, né? Acho que ele tá rindo, esse aqui ele tá chorando, tá? Esse aqui ele tá desapontado, né, cara? Olha isso. Então tá até... É porque tá em inglês ali, rapaziada, mas dá pra ver ali que ele tá escrito ali desapontado, tá? Tem essa pose aqui também, ó, que é muito legal. Tem esse aqui, né, que é o slap. Olha isso, mano. Ele vai tá fazendo isso aqui, ó. Tem o fiple, que é o mortal aí pra trás, né? Olha isso. Tem esse outro aqui também, que ele vai tá fazendo aquele movimento ali, ó. Eu não sei o que que é isso. Mas, cara, ele faz um movimento ali meio esquisito ali com o braço, tá? Tem esse outro aqui também, que é uma dancinha muito legal, por sinal, cara. Olha isso. E esse addon aqui, ele funciona aí com qualquer skin também, tá? Se você tem a skin da Alex, eu vou ensinar pra vocês como é que faz aí pra mudar depois, tá? Mas ok, então deixa eu colocar aqui então. Tem esse aqui, né? Que é meio que uma pose de campeão, né, cara? Olha isso. Champion, né? Que no caso é campeão. Tem esse outro aqui também, ó. Que eu não sei muito bem o que que é isso aqui. Mas beleza, tá tudo em inglês, como eu falei. Ó, tem esse aqui que ele tá pulando aí, ó, de felicidade. Olha isso, mano. Esse aqui é top também, hein? Ó, esse aqui vai ser uma dancinha aí também, cara. Olha essa dancinha, rapaziada. Olha isso, mano. Tá muito legal. O que eu curti desse addon é as dancinhas, tá? Tem muita dancinha. Essa aqui é uma das que eu mais gostei, cara. Olha que top, mano. Deixa eu colocar aqui então outro. Segurou aqui, beleza? Essa aqui então é meio que... Ah, é um... No caso, é o arigatô, né, cara? Olha isso. E o próximo aqui, rapaziada, é esse aqui, mano. Que ele deita, cara. Olha isso que top. Ele fica ali deitado, né? Calma aí, deixa eu utilizar aqui de novo. Tem o sentado aqui também, que vai ser esse outro aqui. Então a gente vai ter esse aqui então, que é o deitado e o sentado, tá? E agora vai começar aqui várias dancinhas. Como eu falei, tem um monte. Olha essa aqui, rapaziada, que top. Ele fica ali pulando. E essa dancinha eu já vi em algum lugar, cara. Só não lembro aonde. Mas essa dancinha aí, ela é bem conhecida, tá? Tem essa outra aqui também, ó. Que é muito top. Deixa eu ver, tem essa outra aqui também. Que ele vai estar olhando aqui pra cima. Não é uma dancinha, né? Mas beleza, olha isso. Ele fica ali meio desconfiado. Tem, como eu falei, tá tudo aqui em inglês. Você pode traduzir pra saber o que que é, né? É cada emote aqui. Tem esse flow, que é uma dancinha aí também. Muito bacana, cara. Por sinal, ó. Olha isso. Tem essa outra aqui também, que é uma dancinha aí também, ó. Que ele vai ficar ali mexendo o braço, as pernas. Bora ver aqui então a próxima. Essa aqui vai ser meio que uma dancinha aí, ó. Que ele só vai mexer ali o braço e o pescoço aí também, tá? Tem essa outra aqui também, que é uma dancinha que ele fica ali sentado. E pra mim tem aqui uma das melhores, que é essa última aqui, cara. Olha isso. Ele vai mexer ali o braço, a perna. Muito top essa aqui. E é muita dancinha ilegal que tem nesse addon. E como eu falei, quando você for instalar esse addon, aí você ativa aqui, claro, em pacote de textura, né? Aí você ativa aqui e também o comportamento. Aí você vem aqui então no pacote de textura, clica aqui no addon e vai naquela engrenagem ali, tá? Aí se tiver o modelo de Alex, você bota aqui. Ou então se você tiver no modelo de Steve igual o meu, você bota aqui, tá? Vou colocar aqui então a Alex pra vocês terem vendo que vai ficar bugado, tá? Se você não mudar aí, é da forma correta, beleza? E olha isso, rapaziada, como eu falei, fica meio bugado. O braço ali fica um pouco mais grosso, né? E também meio fino, olha isso. Dá uma bugada aqui, mas é isso então, né, rapaziada? Esse aqui então é o addon. Deixa seu likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. E também me segue lá no meu Instagram, eu vou deixar aí na descrição. É isso então, né? Valeu, falou, Z. Fui! You must pay it.